E fala, meus pilotos, começando mais um vídeo no canal. Meu, pensa num cara que tá feliz. Vocês sabem, quem me acompanha lá no Instagram tá sabendo que eu comprei um carro novo, um carro secreto aí. Faz meses que eu comprei esse carro e tô pra vir buscar. Fiquei mais de 24 horas dentro de um ônibus e, enfim, tô aqui. Tô em Canoas, do lado de Porto Alegre. E, enfim, eu vim buscar o meu carro secreto. Então se prepara, porque por esse aqui, nem você, nem ninguém esperava. Então bora comigo pro vídeo. Pessoal, seguinte, não vou fazer mais surpresa, mais suspense. Elias, fecha o capô do danado ali, ó. Deixa só a frentona dele aí, ó. Não vou fazer mais surpresa. Tá aqui o novo carro do canal. Aqui, ó. Vocês acharam que era um JDM, que era um japonês e realmente, ó, tá aí. É um Subaru. É um Subaru de tiozão, é um Subaru de tiozão. Todo mundo acha que esse carro aqui é um carro completamente original. Mas, meus amigos, pasmem que aqui tem muita maldade dentro. Ligou, ligou. Nossa, olha os LEDs do bagulho, que coisa mais linda, meu. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Meu, olha a frente do bagulho, que coisa mais animal. Olha o difusorzão aberto. Abre no controle. Cê é louco. Dá umas pisadas lá, Elias, do jeito que tá aí. Faz muito barulho. Cê é louco, irmão. Olha isso. Olha o símbolo do Subaru no chão. Olha esse carro por dentro, irmão. Pode ligar, pode ligar, pode ligar. Pessoal, primeiro eu vou apresentar o Elias pra vocês e dizer primeiro como é que eu comprei esse carro. Esse aqui é o Elias, pra quem não conhece, é parceiro meu aqui de Canoas. A gente já se conhece tem uns bons anos, né? Porque eu comprei uma Hayabusa Turbo do Elias, que é a minha Hayabusa Turbo de rua, né? Comprei alguns anos atrás. E a gente sempre conversou, a gente às vezes fica um ano, dois anos sem se falar, mas a gente sempre manteve o contato. A gente se encontrou no VP esses dias, né? E aí depois, pô, meu, eu encontrei o Elias, ele passou lá, eu não tava... Pô, não tem nada pra vender. É... Não, eu tava assim na correria da corrida, meu, é um cara que eu sempre gosto de trocar ideia, porque o Elias, ele é um entusiasta de tudo que seja relacionado à performance e todos os projetos que ele faz, meu, eu sei que é muito bem feito. Então, uma vez eu falei pra ele aqui no WhatsApp, conversando, falei, Elias, que projeto que você tá? Fala pra mim aí, porque qualquer projeto que você tenha, se foi você que montou, se foi você que pensou no projeto, eu sou um potencial comprador, porque eu sei que é muito bem montado, né? E aí você tava me falando que tinha comprado, né, o Legacy, e tava com esse carro, quantos anos você tava com ele? Ah, 3, 4 anos. E eu falei, meu, e você não vende o carro? Ah, meu, eu não vendo, mas se um dia eu for vender, eu te falo. Eu falei, então, beleza, tá combinado, se um dia você for vender, eu sou um potencial comprador. Exatamente. E aí, eis que apareceu um negócio, o Elias andou numa RSQ3, chapou no carro, gostou pra caramba e resolveu vender. Exatamente. E no fim, não comprei. Não comprou a RSQ3, comprou um terreno. Comprou um terreno. Eu falei pra ele, ô Elias, as coisas que faz o homem feliz são as coisas que andam. Terreno não anda, hein? Se eu fosse você, eu comprava a RSQ3 e aí ele acabou priorizando outro negócio, comprou o terreno. Mas eu acho que muito em breve essa RSQ3 vai chegar na tua vida aí e vai fazer você feliz. Um dia vai chegar. Ô Elias, mas conta um pouco da história desse carro, meu, tem tanta coisa modificada, mas dá um resumão aí, o que, que é esse Legacy? Esse Legacy, o que me atraiu na época, né, é porque ele tem um motor do STI. Meu, como? E os dois comandos são variáveis, isso é de fábrica, não é inventado, ele tem o câmbio do STI automático, lógico, da época, né, e ele é um STI confortável, vamos dizer. Confortável. Assim. Mas ele tem tudo, controle de tração, borboleta, vários modos de condução. Ele é um carro assim fantástico. Aí me atraiu esse negócio do motor de ser o motor do STI. Que né? É um absurdo. O motor do STI original já é bem forte, né? 80 cavalos original, o torque em baixa, essas coisas me atraíram. E aí fui gastando esses 4, 5 anos aí e foi indo, né? Elias, e ninguém fala que uma banheira dessa aqui, que um carro desse aqui, ele é um carro que tem um motor do um STI, né? A gente tá correndo atrás do sensor da luz aqui. O pessoal não fala, ou porque não sabe, ou porque não lê, mas é só botar Legacy, ficha técnica. Meu, e assim, eu fiz um baita de um suspense lá no Instagram para quem iria descobrir o carro, quem soubesse qual carro era, eu dei várias dicas, eu ia dar um rolê pro cara. Não importa se o cara é do Amazonas, um dia eu ia lá e ia levar esse cara para dar um rolê, eu ia pagar a passagem de avião para ele pilotar o carro. Meu, ninguém nem sabe que esse carro existe, Elias. Como é que... Sim, ele é mais corpudo, mais grandão, né?
E é um motor, então, esse motor é um motor 4 cilindros, 2.5. Do STI original. Do STI original, que tem 280 cavalos original. De fábrica, tá? De fábrica, dentro, de fábrica. E é um carro 4x4, que é o mais legal dele. A roda é original, não é colocada. Meu, mas tá muito linda, cara. Tá muito linda. Claro, tem mola, coilover, aquelas coisas tudo, né? Ô Elias, mas... e esse carro hoje, o que, que ele tem de principais modificações? Porque a gente olha assim, é um carro totalmente original. O cara não tem ideia do investimento e do tempo e da potência que tem esse carro, né? Meu Deus do céu, é motor forjado, é o câmbio que eu trouxe de fora, essas coisas todas aí. Meu Deus, é amortecedor, é... Cara, se eu... FT600. FT600, deixa eu mostrar aqui. Pessoal, esse carro, Elias, ele é um cara assim, meu, que tudo que ele vai fazer em projeto, ele procura fazer com tudo do bom e do melhor. Por isso que eu quis comprar o carro. Na hora que eu bati o olho no carro, ele falou das configurações do carro, o que tinha de acessório. Falei, meu, eu vou ter que comprar esse carro. Eu não vou poder perder essa oportunidade. Olha por dentro desse carro. Meu, é muito diferente. O carro é... Meu, olha por dentro o carro, pessoal. E é totalmente original, silencioso. Meu, olha, acabamento em fibra de carbono. Meu, aqui atrás é grande pra caramba, velho. Isso aqui é um... Pensa num carro gigantesco por dentro. Beleza, então basicamente, ele é um Legacy, motor 2.5, motor da STI. Motor forjado, pistão e biela forjado. Tudo, câmbio tudo, forjado. Tudo. Suspensão coilover da melhor que da tem. Os canos da NVIDIA, de ponta a ponta. Tudo NVIDIA, escapamento. Tudo. Ponta, ponta. Bomba de combustível, bomba de bico. Combustível, aquelas com alternada, que é para que puxa 2 ampere quando não precisa de carga, não é que nem o original que puxa 14, 15. Que fica drenando a energia. Fica drenando a energia. A gente sabe bem do problema que isso aí causa, né? Não, é zero. E aí tá todas as peças reservas, tudo. Meu Deus, original, tem um porta-mala inteiro de peça aqui. Fiz um cárter de metal para poder não ter risco. Proteger a turbina, né? É, proteger tudo. Esse carro aqui, pessoal, meu, olha o escape, que louco. Até, meu, isso aqui deve berrar, deve fazer um barulho bem top. Quando tá em alto, sim, é bonito. E não dá ressonância no carro. Não dá ressonância. Mas é diretão, não dá ressonância. Meu, eu quero primeiro, o dia que eu... A primeira oportunidade que eu tiver, eu quero colocar esse carro no elevador e mostrar pra galera esse carro por baixo. Porque por baixo que esse carro, meu, é mais maravilhoso ainda. É fantástico. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, eu tô aqui com o Elias na garagem, eu vou finalizar o negócio com ele, eu só queria mostrar pra vocês o carro aqui numa primeira vista, falar das configurações que tem o carro. Ah, vamos falar da turbina, né, das turbinas, né, que esse carro não tem uma turbina, ele tá vindo com 3 turbinas, né? É, ele tá vindo com a turbina original, uma 28RS e uma 376. Uma 376. É. Elias... Aí é tudo questão de ajustar agora, ver... O que tem que fazer no lugar, porque aqui ninguém mexe em Subaru, aí tem que ser um 4x4, que também é um dinamômetro mais complicado de achar. Ah, minha ideia é pegar esse carro aqui. Agora foi o ACF que fez o acerto da parte eletrônica, da EC original, porque esse carro... Há 3, 4 anos atrás ele que fez, porque ela está mesclada com a FT, né? Uhum, a minha ideia é levar lá para ele e fazer o que tem que fazer, porque o carro acabou de trocar a turbina, tá com uma turbina maior, fez coletor novo. Abre aí, só para a galera ver o coração. Pessoal, olha isso aqui, olha o cofre, meu, olha o cofre desse carro, o capricho parece que é original. Ah, moleque, olha aí. Olha o estado do cofre do carro, com as capas aqui, tudo montadinho, bonitinho. Olha as regulagens da suspensão coilover, dianteira e traseira, blow-off zona aqui, ó, da Tial, não poderia ser diferente. Meu, tem tudo do bom e do melhor esse carro. Vocês não estão ligados quanto eu tô feliz em poder ter comprado esse carro. Radiadorzão de alumínio. Meu, olha a frente de LED desse carro, que coisa mais linda. Ai, molecada, você tá doido, olha aí. E tudo original. O radiador tinha colocado bomba aqui, né? Foi trocado, tem radiador de óleo também. E o... Aqui. Elias, o intercooler dele é original? Não, foi colocado. Também é upgrade. Também, ó. Nossa. Tem um bico suplementar para esfriar o ar lá. Ah, eu vi esse bico suplementar na boca da turbina para gelar um pouco. Ali tá desligado porque tá com 85, mas quando usa álcool, liga ele. Tá liga gelado. Ele para gelar o sistema. Meu Deus. Pessoal, tem muita coisa sobre esse carro aqui. Esse carro aqui ele tem um gerenciamento de uma Fueltech, de uma FT600. Amortecedor, 16 regulagens. Editor, põe na tela aí a foto do amortecedor na caixa. E é muito duro de andar, Elias? Cara, macio. Macio.
macio. Aqui tu endurece para um lado e voa, ó, e rate. Mais duro, mais mole. Ele tá no meio que é o suficiente. O confortável. Meu Deus. Pessoal, é o seguinte, esse aqui é só um vídeo preliminar para vocês entenderem qual é o carro novo do canal e o grau de complexidade que é esse projeto, tanto de tempo, tanto de investimento que tem para fazer um carro desse aqui, um Legacy 2010, o carro do vovô da família atropelar os esportivos, meus amigos. Isso aqui vai dar muito trabalho ainda nas ruas, isso aqui vai dar muito trabalho ainda nas arrancadinhas de 200 metros. E, meu, tô feliz, véio. 24 horas dentro do busão, atrás disso aqui, que para mim é um sonho. Isso aqui deu um trabalho, só eu sei o trabalho que eu tive para poder comprar esse carro aqui. Hoje eu tô realizando mais esse sonho aqui e tô mais feliz ainda de poder comprar de um cara que eu já fiz negócio uma vez, que é o Elias, que é um cara que é extremamente feliz na montagem dos projetos dele. Chegou, ponteiro desceu, Piso no freio, bate a rampa. Tem que ser nesse time. Tem que ser nesse time. Ele pega também. Tem situação que ele pega também, mas eu não vou garantir porque dá conflito às vezes, principalmente frio, né? E aí, aqui é o rádio, né? Então, eu te mandei um videozinho do que era o rádio. Aqui, ó, eu vou deixar os meus pendrive de música, por mais que aqui, ó, ele tem um engate aqui pra Fiotec, tá aqui, né? Aqui tá o documento, o manual e o documento teu, a chave reserva. Daqui, original. Tá sem pilha. Meu, né? Um carro 2010 que tem start stop, todas essas coisas. Aproximação, tudo. E tem uma coisa que tu vai ter que ler o manual pra programar. Eu programei, eu tenho memória de banco, mas eu programei assim, ó. Qualquer pessoa que sair, quando ela usa o meu carro, o cara da lavagem, coisa, ele volta. É, como é que eu vou te dizer? Ele. Ah, puxou o banco pra frente. Dá alarme quando tu tira o banco, vai pra posição que tu sempre gosta. Por mais que alguém entendi, ande. Entendi. Mas aí tu vai ter que ler no manual ali. Como é que programa aqui ele? Aqui é o controle do sub, ele tem um sonzinho bom. Bem bom, não é bom, né? Oh, que sonzinho mal gostoso. Qualidade, não tem volume. Nossa, mas o grave é perfeito. Tá bom, é dois subzinhos que tem. Meu, a tela aqui é muito grande, né? A tela é grande, aqui tu pode esconder ela, ó. Aí, ah, tem tudo que tu... E ela é 4K também, né? Depende a música, né? Que top! Então é um negócio... Aquele assim, negócio do vídeo que você falou, clica aqui... Abaixa. Bom, rádio. Rádio. Tá, aqui é a rádio daqui, né? Beleza. Aqui eu vou dar volume. Tá. As músicas, é as músicas que... Que tem já gravado. Tem gravado, já deixei umas 200. E essas músicas ficam onde? Fica nele mesmo? No pendrive. Não, nele e no pendrive. Ah, tá. Ali tá os pendrive ali, então, né? Entendi. Aqui, ó, uma coisa importante, ó. Quando ele só muda pra hashtag. No S ele é um carro normal. Né? O S é normal. O I é pra economia extrema, que tu não vai usar nunca. E o hashtag ele deixa. Não, ele deixa a borboleta mais rápida, ó. S normal. E ele não passa pro hashtag sem tá a temperatura acima de 60 graus. Ah, tá. Então, aqui ele marca pressão de combustível, pressão de óleo, temperatura do motor e temperatura do ar lá na frente. Isso. Show. Então, eu vou deixar o meu negócio pra tu poder viajar depois. Eu te mando o valor. Não precisa me mandar nada. Só me manda. Não, capaz. E freio dele é original. É original, mas é muito bom. É bom. Eu vou meter já uma nanozinha pro, aquela nano nova aqui, ó. Essa aí tá uma gambiarra, né? Vou passar na Fulltech e já vou pegar uma. Meu, como ele é grande por dentro, Elias. Parece um... Não, é... Um utilitário, velho. É grande, assim, não. Então, como eu te falei, ele é bem bom. Ele só tá com esse negócio de trancar, assim, de... Não, mas ele é esperto, né? Não, mas ele capa tudo. Não, isso aqui é duas vezes. Não, ele é duas vezes. Não, mas ele não fica. Ele dá o pegão e o ponto cai para 9 graus, 12. E é isso aí que a gente vai mexer lá no ACF. O que acontece aqui, pessoal? Como a turbina é nova e o carro ele compartilha esse original com a Fiotec, a hora que vem toda a pressão, esse original se protege. Ele identifica um excesso de fluxo, um excesso de pressão no coletor de admissão. E aí o que acontece é que esse original, para se proteger, ela usa uma estratégia de recuar o ponto e joga o ponto que está aí de 34, 35 para 9, para 10.
E aí acaba toda a potência do motor. E o problema é que o... Ó, já deu aqui, ó. Essa é a supressão de turbo. Porque tá programado. Tá programado pra dar no batente ali com menos. E aí o que acontece é que atrasa muito ponto. Esse ponto atrasado, ele... Isso, ele tá tudo. Fica incandescente o cano. A parte de escape. Ele assim, aquece, né? Tudo e tem risco de estragar. Então a gente vai fazer, pegar esse carro e ir direto pra São Paulo, pianinho, passeando, curtindo o carro na fase aspirada. E chega lá no ACF, a gente vai fazer um outro vídeo pra mostrar pra vocês quanto a gente vai conseguir extrair desse carro de potência com segurança. Porque, meu, o motor aqui, você acha que é pra quanto, Elias, com segurança? Assim, a pistão, biela, câmbio? Eles vendem, né? Eu comprei tudo do melhor. Eles vendem pra 600, 700 rodas, mas eu não acredito, né? Vamos dizer que 500, 600 rodas. Só que esse carro... Com... Elias, eu vou falar pra você, 500 cavalos aqui deve ser um tesão, não, cara. Nossa senhora. Aí vai uma cinética, tu tem que ver como é que se suporta as coisas, né? Porque... Eu vou dizer, ele... Mas pra andar tá perfeito. Nossa senhora. Ah, agora eu vi que ele dá o pegão e depois ele recua, né? É, sim, mas agora sim. Agora tá no cinto também. Já tá 140. Não, ele não parece isso, tu entendeu? Sim. Ele não tem isso. Meu. E depois de muito quente, ele não deixa nem dar pegada. Ele fica... Ele tira tudo. Tira tudo. Tira tudo. Meu, não tem nada a ver com carro, tração dianteira. Nada a ver. Não, absolutamente não. Nada. Porque ele empurra sempre pra frente. 140 por hora. Sim, não. 20 metros, não, ali, não. Sei lá. Micharia. Só que dá a impressão que tu tá a 20. Se você te olha, eu tava 5. Meu. Elias, e como é macio, é confortável, não tem um barulhinho dentro do carro, não, nada. Não, zero, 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 zero. Caixa solta lá, né? Nossa. Meu, se ele ficar com essa pegada aqui, você tá louco. Isso é uma 30, né? Tu imagina, assim, com a pequenininha ele já, né? Cara, que carro bem montado. E gira quanto aqui? Gira 7 no gráfico. Acho que não deve tudo isso, não, né? Não. Sei, deixa eu ver. É que o câmbio dele tem um negócio assim, é ultra longo. 3 mil. Normalmente tá acostumado com GTI, GTS. Aham. Uh-huh. Né? Que 3 mil é 100 por hora, esse aqui 3 mil é 155. Ô Elias, vamos falar uma besteira aqui então. Imagina, esse carro, com o motor que tem um intercooler bom, tem um radiador bom, tem um radiador de óleo bom pro câmbio, pistão forjado, biela forjada, tem um coletor bom, uma turbina roletada top. Um carro desse aqui com câmbio longo, pegar uma Castelo da Vida, uma rodovia longa, é um carro que tem sérias chances de chegar perto dos 300 por hora. Ele original... É 245 de fábrica, não é um negócio, ele já não é um negócio de brinquedo, assim. Uh-huh. É 245 que ele dá por hora original. Original. Original, é. E é limitador eletrônico. É, tudo eletrônico, né? Então, é assim, cara. Meu Deus, que doideira. Bom, pessoal, vamos partir aqui agora, vou deixar o Elias aqui na casa dele. Vou partir fazer umas coisas que eu tenho aqui no Rio Grande do Sul, preciso na Fultec, preciso no Gordo pegar o motor da H2 que tá revisando. A gente vai continuar nesse vídeo aí, mas, meu, eu tô muito feliz com o carro. Meu, o carro é muito zero por dentro, acabamento, meu, painel, os bancos. E o que eu gostei mais é que ali atrás é gigante, meu, é um carro pra viajar, deve ser muito top pra viajar. Eu fui várias vezes a São Paulo. Nossa, meu, que doideira. Bom, pessoal, a gente continua aí nos próximos episódios. E, pessoal, é o seguinte, meu, eu tô apaixonado pelo carro. Meu, padrão Saveiro. Padrão da Saveiro, de original pra andar. E mais legal ainda, automático. A hora que pisa é um míssil. O bagulho é um míssil. 4x4, meu, é outro mundo. Quem nunca teve um 4x4, quem não andou, vocês não estão ligados o quanto é top. Um carro 4x4, meu, isso é louco. Não tem nada a ver com o dianteiro, um traseiro que sai tracionando tudo. Interior do carro lindo, maravilhoso. Funcionamento da Flotec. Funcionamento do carro em si, meu, perfeito pra viajar, argelana, não faz barulho. Quer fazer barulho, abre o difusor no controlinho aqui, meu. No próximo vídeo eu vou mostrar todos os detalhes pra vocês do funcionamento do carro. Eu tô com o carro lotado, porta-malas, vocês viram ali, tá até a tampa com as peças reserva e com as peças originais do carro. Acabei de pegar uma caixona gigante da Fultec também. Passei lá na Fultec, porque hoje não, esse mês é mês de aniversário da Fultec. Então, pra você que tava esperando pra fazer uma compra de um ECU ou qualquer outro produto da Fultec, a FT550 tá com R$1.000 de desconto, pessoal, esse mês de abril. É meu aniversário e aniversário da Fultec também. A FT450 tá com R$500, desconto em vários outros produtos, lançamento da sonda Nano Pro. Tem muita coisa boa no site da Fultec com desconto, meu, absurdo. Então, se você tava esperando pra comprar produto da Fultec num preço promocional, meu, a hora é agora. Entra lá no site www.fultec.com.br. E eu vou curtir o carro aqui mais um pouco. Tô indo lá pra Portão e vou começar a gravar outro vídeo com a reação do Gordo, a reação do Paraná, a hora que ele vê essa lasanha grau máximo.
que eu comprei aqui, meu, ele vai doidar, ele vai ficar maluco. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado do suspense que nós fizemos aí, principalmente lá no Instagram, no Close Friends. Se você não faz parte do Close Friends ainda, entra lá no nosso Instagram, que são só 10 reais por mês, você vai ter acesso a conteúdo exclusivo. Ah, Murilo, eu não posso pagar o Close. Entra lá no Instagram, começa a acompanhar nosso Instagram também. É Murilo, @MuriloMG87. Tem todo o conteúdo diário de preparação que nós fazemos nos carros e nas motos da equipe, meu. Tô, vou fazer uma confissão para vocês, estou muito feliz. Foi muito batalhado, muito suado para poder comprar esse carro aqui. E o fato de eu ter ficado 24 horas dentro de um ônibus para vir só aumentou essa sensação de poder ter comprado o bagulho, de poder ter trabalhado e ter ficado ansioso. E, meu, e, cara, foi uma missão realmente ter comprado esse carro aqui. Não era a melhor hora para ter comprado, mas surgiu uma oportunidade, o Elias precisou vender e eu acabei comprando o carro, fiz um bom negócio e é isso que importa. Tô muito feliz, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo aqui, gostado do carro, o quanto eu tô gostando. Meu, o bagulho é muito sleeper, vocês não estão ligados, você passa no trânsito, parece que o teu vô tá dirigindo o carro, mas a gente vai mudar bastante coisa na estética dele para deixar ele um pouquinho mais apimentadinho. Se gostou do vídeo, não deixe de se inscrever no canal, só inscrito no canal para receber as notificações para saber quando tem vídeo novo. Deixa aqui embaixo seu comentário, eu quero saber o que você achou, quero saber a sua opinião. Você suspeitava que era um Legacy, que era um Subaru Legacy, o novo carro, o novo projeto do canal? Deixa aqui embaixo sua opinião. Até o próximo vídeo com muito mais conteúdo desse carro acelerando. Tchau!